Pegue 18. Outrora houve uma explosão. Uma explosão que deu origem à vida como a conhecemos. Depois, deu-se a explosão seguinte. Uma explosão que será a nossa última. Sam, estarei à tua espera na praia. Reconstruir a América não vai acabar com as EPs. Mas ao menos teremos esperança. Sou um border. Não quero saber de unir coisas. Sabes, eu percebi a verdade sobre a maré de morte. Estarei à tua espera, na praia. PlayStation.